Amores, tudo bom? Estão prontos para mais uma aula? Eu dei um tempinho aqui no trabalho que estava fazendo porque a parte mais pesada de organização, que era as caixas, elas estão prontas. Estão ali atrás, as outras caixas ali é o que ainda não fiz, tá? Mas já deu para melhorar bastante a situação aqui. Então, eu resolvi voltar a fazer o que eu realmente tenho mais paixão, que é o crochê, né? E enquanto a peça maior não fica pronta, que vai ser mais demorada, então eu vou estar colocando pequenas aulas. E essa bem fácil, bem básica, para quem está realmente iniciando, começando a aprender. Esse lacinho fofinho, que é para vocês colocarem aí nas suas princesinhas, tá? Ele tem um brilho, porque eu coloquei cola glitter vermelha, mas você pode não colocar nada se não quiser brilho. Pode substituir a cola glitter também por strass, pode colocar aquelas correntinhas de strass que você vai costurar na peça, que vai ficar muito bonito, vai ficar assim, permanente. Esse aqui é o lacinho, tá vendo? Como ele dá um brilho. Fofinho que fica, né? Aqui, a nossa tic-tac, que você pode colocar em outros materiais também, para bebês com vários tipos de cabelo. Quem não tem cabelo quase nenhum, usa o carrapiche. Coloca aqui um pedacinho de carrapiche, que é pra grudar nos fiapinhos de cabelo, né? Que a mamãe fica ansiosa pra poder colocar a coisa na cabeça do neném. E às vezes o cabelo não cresce rápido. Então dá pra colocar com o carrapicho. Ou pode colocar na meia também, tá? Você pode costurar na meia pra recém-nascido. E pode também colocar em outras coisas. Aqui eu coloquei nessa tic-tac, tá? Pode colocar numa passadeira, por exemplo. Certo? Então vai do seu gosto. Você vai fazer esse trabalho rapidinho. Vai fazer várias no dia, se quiser, de várias cores. Numa manhã você faz milhares, tá? Dá pra fazer pra vender, vai ficar baratinho, porque você vai fazer com sobras de lã. Você não vai precisar. Se não tiver lã em casa, você compra. Ou não tiver na cor que você quer. Mas qualquer pedaço de lã que você tenha, você vai fazer rapidinho, porque vai pouca lã, tá? E é muito rápido e muito fácil. Qualquer pessoa vai fazer. Mesmo quem tá começando a aprender o ponto básico agora. Tá certo? Então, essa vai ser a nossa aula. Eu espero que vocês gostem. Se tiver dúvidas, por favor, deixe nos comentários ou se o que você quiser me falar, tá? Compartilhar. E vamos para aula? Olá, meus amores, tudo bom? Que tal aprender a fazer um lacinho muito fofinho para você colocar no seu bebê? Tá sem ideia do que colocar na cabeça do neném? Vamos aprender a fazer esse lacinho. Ele ainda tá, ó. A cola glitter ainda está secando, ela demora de secar, ainda mais que aqui tá um pouco frio hoje, muito chuvoso o dia, foi. Então, vai demora mesmo de secar. Quando tá o clima mais quente, ela seca mais rápido. A cola glitter vai dar um detalhezinho a mais, tá? Ficar um brilhozinho na cabeça do neném ou da sua criança, não importa a idade, tá? Também vai depender do tamanho que você vai usar. Pra quem vai usar pra bebezinho, pode, em vez de colocar isso aqui, pode colar aqui o carrapicho, tá? Pra quem tá começando a crescer o cabelo, mas quer colocar alguma coisa no bebezinho, tá? Então coloca o carrapicho aqui coladinho, que também dá certo. Certo? Então o que é que você vai precisar pra fazer ele? Você vai precisar de uma lã, na cor que você escolher, qualquer pedaço, qualquer resto de lã que você tem em casa vai servir, tá? E você vai precisar de um tic-tac ou de uma meia, caso você queira colocar na meia, ou do carrapicho, um pedacinho de carrapicho para você colar atrás. Vai depender do como você queira usar. Você vai precisar de cola glitter, se desejar que tenha o brilho, ou você pode comprar strass e depois bordar o strass ao redor, tá? Costurar o strass ao redor ou colar. Você vai precisar de cola, que pode ser cola geral para artesanato, pode ser a cola de silicone ou pode ser a cola quente, a que você preferir ou a que você tiver em casa, tá ok? E você vai precisar de agulha número 3 para trabalhar, tá certo? Então, de posse desses materiais, vamos fazer o nosso lacinho fofuxo. Vamos lá? Vamos começar. Então, agora aqui eu vou dar aqui, né, o meu nozinho inicial.
Aqui depois você vai fazer o acabamento da linha, tá? Com agulha de tapeceiro. Ou você vai utilizar a própria ponta da agulha para estar passando a linha por dentro dos pontos, certo? A agulha de tapeceiro é bem barata, gente. Melhor para trabalhar, mais rápido. Então, eu vou fazer agora 11 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Fiz as 11 correntinhas. Agora, eu vou fazer mais três. Mais três correntinhas. E vou fazer um ponto alto aqui, tá? Na quarta, contando a partir da agulha. E eu vou cobrir aqui de pontos altos, tá? Um ponto alto para cada correntinha, sem aumento, sem diminuição, apenas isso, tá certo? Muito simples, né? Vão ser no total 12 pontos e 3 carreiras. Só isso, gente, é mega fácil. Você vai fazer super rápido. Você vai fazer milhares, tá? Você pode fazer para vender e vai fazer muito rápido. Você vai fazer muitos num dia. A demora será a cola glitter secar, tá? Mas se você estiver usando strass para enriquecer o seu trabalho, para deixar ele mais bonito, né? Mais chique, vai também de onde você queira levar seu bebê, né? Então, vai ser ainda mais rápido, porque vai ser só costurado, então você não tem que esperar secar nada, né? E se você usar cola quente, rapidinho ele vai colar, muito prático mesmo, tá? Isso aqui é aquele trabalho vapt-vupt. Terminei de preencher. Tá vendo que rapidinho? 2 minutos de vídeo, já fiz aqui os pontos. E agora, eu subo três correntinhas. E a partir do ponto seguinte, esse daqui já tô fazendo esse. Se eu fizer aqui, eu faço aumento, tá? E eu não quero fazer aumento. Então, agora eu vou continuar até o final, onde eu vou virar e subir da mesma forma, tá? Então, eu vou terminar essa carreira e fazer a terceira. Quando terminar a terceira carreira, eu volto com vocês. Vamos lá? Eu terminei de fazer, agora eu vou aqui fazer o acabamento. Vou vir aqui com a linha por dentro. Puxar por algumas linhas aqui, por alguns pontos. Aqui a mesma coisa. Deixei a ponta muito pequena. Ele vai estar desse jeito. Agora nós vamos aqui fazer o laço com um pedaço de lã. Tirei a olho mesmo, tá? É quanto você quiser colocar. Eu vou deixar o laço amarrado aqui pro fundo. Agora eu vou ver aqui mais ou menos o meio e vou apertar. Vou aqui, ó, passar várias vezes aqui a minha lã para fazer o miolo do meu laço, tá? Se você quiser que seu laço fique maior, basta trabalhar mais carreiras, certo? Mais ou menos no meio. Agora eu vou dar um nozinho. Você pode aqui passar a linha por baixo, tá? Dar uma escondida. Como você preferir fazer o acabamento dessa linha. Agora minha parte da frente está pronta.
você vai colar sobre a tic-tac, tá? E depois passar a cola glitter, ou você já pode passar a cola glitter, esperar secar e depois colar na tic-tac, tá bom? Se você for costurar aqui o seu cordão de strass, então você tem que fazer agora, antes da colagem, tá? Aqui eu só vou fazer aqui, ó, no meio, tá? Para deixar bem delimitado aqui o meio. Essa lã que eu usei aqui é mais escura. Não vai aparecer tanto como de lá, vai ficar mais o brilho. E aqui eu circulei o laço. Tá? Aqui no meio eu coloquei, ó, só dois fiapinhos assim, ó, puxando pra formar aqui o lacinho, tá vendo? Agora é só deixar secando. Como aqui tá muito, não tá propício para secar cola o clima, eu vou deixar aqui a noite toda secando. E amanhã eu colo ele na tic-tac. Tá vendo como ficou? Aqui, meu outro laço. Fiz do mesmo jeito, tá? Às vezes fica um pouco diferente do outro, a depender do horário que você está trabalhando, o seu ponto muda um pouco. Não sei se você já percebeu. Mas essa aqui é a minha aula de hoje. Nós vamos fazer, fizemos uma tic-taczinha enfeitada com laço para o cabelo do seu neném. Espero que vocês tenham gostado, que vocês me deixem dicas, que vocês me digam o que é que tá achando do canal. E até uma próxima aula. Tchau, tchau!